caseiro sem soda de sal de uma forma que você não vai acreditar. Gente do céu, trazendo mais uma formulação perfeita que as donas de casa vão se apaixonar. Mas antes de estar passando um passo a passo incrível dessa receita maravilhosa, gente, muito fácil, muito rápido, muito prática de se fazer, eu peço a você que entrou no canal, que ainda não conhecia o Mani Dicas Caseiras, eu peço a você que se inscreva, ativa o sininho das notificações. Gente, o sininho é a chave de tudo desse canal. Clica no sininho em todas para ser notificado de todos os vídeos novos, incríveis do canal que são publicados todos os dias para vocês. Esse canal tem um membro também, se torne membro, vai descobrir os benefícios. Agora a nova ferramenta valeu demais, para fortalecer mais ainda o Mani Dicas Caseiras, valeu demais se você clicar nele. E gente, a novidade, a loja do canal Mani Dicas Caseiras está aí bombando e a gente está colocando vários e vários produtos que a gente usa nas nossas receitas aqui no canal. Caso você queira adquirir, já corre, você está assistindo o vídeo aqui e abaixo tá passando ali a lojinha do canal. Você vai ver os produtos que você quer adquirir, tendo a certeza que vai receber tudo certinho aí, gente. Vamos fazer mais uma formulação perfeita desse sabão incrível, sem soda de sal. Já vem comigo, meus amores, bora aqui pro passo a passo? Amores, nossa barrinha de sabão já tá aqui aposta. Olha isso, eu vou usar de coco, mas dá certo com outras cores, tá bom? Essa barrinha aqui é de 180 gramas. Fala, Vânia, eu tenho de 200 gramas? Pode ser também, dá certo. Agora vamos pegar o nosso ralinho aí de guerra e vamos ralar essa barrinha de sabão. Ó. É rapidinho. Devagar para não ralar o dedo, né, meus amores? Ó. Pronto. Pegar o que tá aqui dentro, que não tá bonito para deixar nada para trás, né? Olha isso. Que bonito que tá agora. Eu vou pegar minha conchinha ali e vou trazer 1 litro de água, gente, pra gente dissolver a barrinha de sabão, viu? Fervendo. Gente, tem que tá pulando de quente. Porque a gente vai fazer essa receita toda na bacia. Só um minuto que eu vou trazer a nossa chaleirinha. Vou pegar a nossa chaleirinha aqui, gente. Já ferveu, ó. 1 litro de água. Quem não tiver a chaleirinha, coloca aí na panelinha, viu? Pra ferver. E tá bem quente, ó. Ah, foi a nossa água toda. Conchinha. Vamos dissolver. Agora essa torradinha, gente, fica bem molinha, ó, vai fazendo isso. Essa receita aqui é pra quem não tem um mixer, tá bom? Não pode usar um liquidificador. Então a gente vai fazer assim, ó. Agora aqui não tem segredo, é dissolver tudo, só ir mexendo. Tá? Até não ficar gruminho nenhum, eu volto com vocês. Já dissolveu totalmente, olha como que tá. Essa espuminha que levanta, sem problemas, aqui a gente pode borrifar álcool, viu? Olha isso, ela baixa. Agora, na sequência, dissolveu tudo, sem ficar nenhum gruminho. Vamos colocar aqui, gente, 2 litros de água fria, vamos dar um choque térmico. Água da torneira, 2 litros, uma água de boa qualidade, viu? Vamos colocar e mexer sem parar. Vamos acabar com a espuma. Um
Na sequência, vou colocar dois detergentes. Esse detergente aqui é o Clear, mas pode ser de coco também, viu? Vamos aqui. Até a última gotinha. Olha que maravilha. Vamos aqui pro outro. Segundo detergente. Acabar com a espuma. Ó. Coloca o detergente, acaba com essa espumeira. Mexeu bem. O que a gente vai colocar agora? Gente, dá duas formas para conservar. Amônia, que vocês encontram na farmácia, é menos de R$2. Basta duas tampas ou 150 ml de lisoforme, que vocês encontram no supermercado, que é perfeito também. Viu? Todos os dois. Tem que ter um dos dois na receita para conservar. Agora mexe novamente. Pra, né, fazer o casamento da amônia, novamente o álcool. Olha isso. E agora vamos deixar aqui esfriar por aqui. 1 litro de água fervendo, né? E 2 litros de água fria, ele tá morno. A gente vai deixar aqui esfriar porque vai entrar mais um ingrediente na receita com o nosso sabão totalmente frio, tá bom? Eu vou deixar aqui ele esfriar totalmente e volto com vocês. Gente, voltando aqui com a nossa receita, já esfriou, ó. Espuminha continua, mas sem problemas, é borrifando o álcool, ela vai abaixar. Olha agora, o que a gente vai fazer? Vamos colocar um espessante, ó como que tá. Pode ser tanto sal como bicarbonato. Eu vou usar 2 colheres de sopa de sal, de boa qualidade. Vocês sabem que ele segue, né? Que eu uso sal cisne. Mas quem não tiver, fala, ah, Vânia, eu comprei o bicarbonato do mercado de caixinha, é o melhor. Aqui eu tenho 200 ml de água, 2 colheres de sopa de sal cisne. Vamos aqui. Ah! Vamos dissolver totalmente. Gente, demorou para esfriar totalmente 4 horas, viu? Ah, vale quanto tempo? 4 horas. Uma bancadinha gelada. Olha isso. Mexe bem. Vamos aqui, nossa conchinha. Mexendo sem parar. Bem para agregar, ó, que maravilha. Gente, que maravilhoso.
mais uma. Agora o que eu vou fazer? Eu vou deixar descansar, viu? Por uma noite, porque ele engrossa mais. Aí a gente já vê qual que é a real dele, viu? Espuminha aqui, ó. Já se aquietou. Olha que maravilha. Gente, eu vou querer colocar um corante. Não vou estar deixando esse sabão branco, viu? Vou colocar um corante maravilhoso. Ó. Amarelo. Eu quero meu sabão amarelo. Ó, que luxo. Eu gosto de cor. Vamos aqui abaixar a espuma. Que lindo que ele tá. Agora é deixar descansar, viu, meus amores? Olha que luxo! Bonito, não ficou? Pronto, acaba com o resto dessa espuminha. Vamos deixar que ele descanse, tá bom? Por uma noite eu volto com vocês. Nossa receita já descansou, meus amores. Tá que linda e maravilhosa. Tô com a jarrinha sequíssima aqui pra mostrar pra vocês esse caimento. Olha como que tá. Grosso e totalmente sem baba. Vocês sabem que o sabão do mercado é muito, né? Bravo, o bichinho é feito com sebo de boi. Então, olha que maravilha. Ele engrossa um pouco mais, gente. Mas, porém, não fica com baba de forma alguma, tá bom? E não podemos deixar ele muito, muito grosso nesse primeiro momento, porque senão depois ele vai dar baba, aí fica ruim, né, meus amores? Perfeito, eu tô com as garrafinhas aqui sequíssimas pra gente colocar receita. A gente tem que tá bem higienizado, viu? Porque se não tiver... Opa, vamos levantar um pouquinho a câmera aqui, só um minuto. Prontinho, nosso funilzinho posicionado. Vamos encher nossas garrafinhas aqui, gente. Olha que maravilha. Ó. Olha esse caimento. Mas como eu falei pra vocês, engrossa um pouco, né? Um pouco mais, não se preocupem. Porque se fica muito grosso agora, pode dar baba depois. E a gente não quer baba, né, meus amores? Ó. Essa espuma a gente vai acabar com ela com o que? Com o borrifador. Pra poder terminar de preencher, ó. A espuminha que dá. É álcool, viu? Aqui nesse borrifadorzinho. Podemos sim abaixar a espuma. Pra gente completar a garrafa. Até na marquinha aqui, ó. Aqui eu vou deixar sair esse pouquinho. Pronto. Depois eu passo um paninho nela. Vamos pegar mais uma garrafinha. E essa, né, meus amores? A espuma novamente. Bichinha insistente, ó. Só que o álcool acaba com ela na hora. Abaixa, gente. Perfeito, viu? E qualquer porcentagem de álcool, vocês abaixam a espuma. Agora aqui no final deu mais um pouquinho. Deixa sair esse restinho aqui pra completar. É só a espuma. Pronto. Veio até na boquinha. Vou pegar mais uma garrafa aqui, vou terminar e já volto com vocês. Já tá tudo na garrafa, meus amores. Deixei uma espuminha aqui pra gente fazer um teste, ó. No fundo da nossa bacinha, nossa esponja que não tem nada, ó. Olha aí, ó. Maravilha. Tô com um pratão, gente, bem sujo. Vou mostrar pra vocês a eficácia. Vamos pôr um pouquinho aqui diretamente no prato. Aproveitar, né, gente? Porque não tá bonito pra ninguém. Pra gente desperdiçar. Ó,
quer mostrar essa espuma. Poder que tá isso aqui, ó. Gente, essa vai ser só um pouquinho. Pode colocar nas bombas de detergente. Eu coloquei nas garrafas grandes porque vai me ajudar. Você pode ir colocando nas garrafas e você vai vendo, né? Ó. Da garrafa pra bomba, aliás, viu, meus amores? Vamos aqui. Vou tirar aqui pra vocês verem direitinho. E a gente traz, ó. Será que vai espumar? Sei não. Será? Olha isso. Gente do céu, motoqueiro em alta velocidade. É pra lavar a roupa, o que quiser, viu, gente? Na casa. Olha isso. Ó. Que maravilha. Vou pôr ele aqui. E vamos trazer o restantezinho que tá aqui pra vocês verem. Ó. E pra lavar o que quiser. Já pensou? Colocar na bomba, lavar o box do banheiro, o que a dona de casa quiser, que não mexe com solda, vai poder fazer. Olha que luxo. Vou deixar a mãozinha aqui. Olha a espuma que tá aqui dentro da pia. Vou deixar descer. Gente, maravilhoso. Perfeição. Olha lá. Descendo gradativamente. Vamos trazer nossas garrafas. Só vou dar uma passadinha de pano aqui, gente. Preparar que já volto com vocês. Já deixei a nossa pia, gente, brilhando como sempre. Tá aqui as garrafas, ó. Olha isso, aqui é garrafa de 1,5 litro, viu, gente? Olha que maravilha. Agora já pode tampar, né? Tampar elas. E usar da melhor forma possível, né? Isso a gente sabe. Usar em todo tipo de limpeza que a dona de casa quiser, né? Meus amores, eu quero estar deixando pra vocês uma receita maravilhosa que tá no canal também. Ó. É mais um campeão, um sabão também, sem soda, maravilhoso. O link vai estar na descrição pra vocês, viu? Só que nesse aqui eu usei um sabonete infantil, dá pra lavar roupa de criança, viu? E vou deixar esse amaciante maravilhoso que tá aí no canal também. Sem soda. De repente você entrou no vídeo e fala, Vânia, perfeito esse vídeo pra mim, porque eu vou fazer essa receita, vou fazer aquele, vou fazer o amaciante. Tá na descrição, tá bom, meus amores? Gente, a receita, como eu falei pra vocês, vai engrossar um pouco mais. Mas a eficácia é muito grande, vocês viram aqui, né? E eleva pra mais, né? 4,5 litros aqui, mas ó, tem que engrossar, abaixa um pouco, viu? Essa baixa dá. E eu queria estar falando para vocês, as apostilas do canal Vânia Dicas Caseiras, o canal no momento tá com 4 apostilas, são digital em PDF, que a gente envia tanto no seu e-mail como no WhatsApp. Caso vocês queiram adquirir o número que tá aparecendo na tela, já manda uma mensagem para adquirir. A primeira apostila que tá passando na tela, ela é com solda com 10 grandes receitas. A segunda, ela é sem solda com 20 receitas variadas. A terceira sem soda também, com receitas variadas e únicas. E a quarta só de sabões em barras, 20 receitas maravilhosas para vocês aí. Já manda a mensagem e adquira a sua. E deixa nos comentários, Vânia, eu adorei essa receita. Traz uma receita para mim com tal sabonete, tal sabão, que a gente vai anotar e vai correr atrás dos ingredientes para trazer a receita para vocês, tá bom, meus amores? Tchau, no mais, fiquem com Deus.